It's me, dog. Where we at? We're at Enzo Benelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under. And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right? Anyone think you'd done this before? According to Benelli's cell phone, he's at the construction site downtown. It's done. One small problem. My source squealed. Benelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle. Beleza. Salve, salve, galera, que tá falando aqui é o Luan Ocona. Pessoal, é o seguinte, estamos aqui na continuação do nosso jogo GTA V, pessoal. E beleza, o Michael, ou aliás, o Frank, tá totalmente diferente, barbudão e um cabelo muito style aí. Então a gente vai ter que ir agora num lugar lá onde é que o Lester mandou. Vamos pegar esse Escalade aqui, que tá muito da hora, pessoal. Beleza. Dá o fora daqui do meu carro, mané. Então, pessoal, vamos lá. No início já da gameplay, já teve uma cutscene aí, né? Botei pra ficar um pouco diferente. Diferenciar. E lembrando, pessoal, tá saindo vídeo novo aí, todo domingo, meio-dia, no canal, pessoal, do GTA V. Então, bora lá. Opa, meu garoto. Querendo me fechar. Então vamos lá naquela paradinha lá onde o Lester mandou. Aquela missãozinha básica, né? Vai lá e mata aquele cara. Só que nessa aqui a gente vai ter que ter cuidado, ó. Já tô enxergando já o pontinho amarelo. Calm down? There's a fucking price on me and you're telling me to calm down? I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job. Vai até o topo do prédio. Será que a gente vai ter que ir de carro? Ou eu vou ter... Ah, não. É mais pra frente ali, né? Que prédio é esse? Ah, não. O prédio tá bem aqui do nosso lado, porra. Beleza. Deixa eu só dar a volta. Cara, será que eu vou ter que ir por dentro do prédio? Bora lá. Mano, o Franklin tá muito louco, ó. Barbudão. Beleza. E como é que a gente vai fazer pra gente entrar... nesse prédio. Tá do meio, maluco. This is a close sight, buddy. Get the fuck out of here. Back off, asshole. I ain't gonna tell you again. Beleza. Ih, caramba, os caras estão atirando, velho. Como assim tem um maluco tanto cara assim nesse prédio que atira? E é na parte de cima, né, velho? O topo do prédio. Eita pelada. Any more you bitches wanna get in my way? Where's Enzo? Beleza. This is where it ends, buddy. Mano, que prédio é esse que tem uns malucos já armados? Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to. Opa, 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 opa. You made a big fucking mistake coming here. Sai daí. Sai daí. Pera aí. Eita porra. Eita porra. Vai morrer. Vamos manter cuidado aqui. Olha o maluco ali, velho. Cuidado. Dá fora daí. Ali tem escada, velho. I'm putting you out of business, motherfuckers. What the fuck am I doing? Ah não, tem uma subida aqui, ó. Beleza, tem uma shotgun aqui, dá pra gente matar os malucos. Bora lá, rapidão. Mano, que prédio é esse que tem uns caras armados, velho? Eita caramba!
Orre, porra! Vacilo, véi! Fui mexer aqui na porra do computador pra não desligar a porra do áudio. Esqueci do tiro. Cara, como é que eu vou fazer pra subir até o topo? Any more you bitches wanna get in my way? Take him out! He's got a gun! Where's Enzo? Where is everyone? Get the rest of them down here right now! Drop to the floor! Se arrombou, bichão. Beleza. Vamos esperar aqui pegar esses caras aqui, ó. Já era. Opa. Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to. Tem um bichão bem aqui, pessoal, ó. Eu vou tentar dar a volta. Eita porra. Cadê os caras, velho? Beleza. E agora? Onde é que o Franklin vai achar de se esconder aqui do lado, meu amigo? Vou pegar aqui uma outra granada. Beleza. I'm putting you out of business, motherfuckers! Já era. E se eu jogar ali? Será que já era isso aqui? Eu tenho que pegar algum elevador, velho. Beleza. You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down. Se eu jogar uma granadinha pra lá. He's here.
Kabum. Beleza. Outra granadinha aqui. Kabum. Não morreu, véi. Beleza. Do not let him through. You hear me? This is a joke. Deal with them. Kabum. Otário. Já era. Pô, tem algum maluco aqui por trás, velho. Ficar esperto, pessoal. Pode ter um cara por aqui, ó. Damn, how many of these fuckers are there? Beleza. Mano, eu achei que não ia ter esse bocado de inimigo não pra gente chegar até aqui. Joe's gonna have so much balls for this. There he is. Drop him. Já era. Pega essa shotgun. Vamos subir, né? Até o topo. Bora lá. Bora lá, seu Franklin. Ele tá muito loucão com essa barbona, ó. Top de linha. Ok, vamos lá. Tem que ir na captura do cara, velho. Caramba, velho, que edifício grande. Ah, agora sim, tamo no topo. Cuidado, cuidado. Eita, pô, agora eu tô com medo aqui da gente morrer, véi. Cadê o helicóptero? Beleza. O helicóptero foi embora, bicho, ó. Missão fracassada. O alvo fugiu. Não era pra gente deixar esse helicóptero vazar. Agora sim. Eita, pô, eu tenho que sair da área, né? Só que antes de sair aqui. Beleza. Até que na segunda tentativa foi fácil pra gente matar o cara que tava no helicóptero. Aquela missãozinha básica, né? Vai lá e mata aquele cara. Beleza. Será que vai ser até o final lá? Acho que só, né? Acho que é. Até o final, pessoal. Dá uma olhada aqui. É. Isso mesmo. Sai da área. Onde é que fica a saída? Eita porra.
agora é só vazar. A gente pegou o alvo lá do senhor. Ah, do maluco lá. Oh, caramba, bicho. Missão concluída. Táxi! Beleza, o táxi parou lá. 8 mil, velho. 8 mil dólares, caramba. Essas missõezinhas aí do. Do Lester dá muita grana pro Franklin. Beleza, agora vamos pra onde? Barry. Deixa eu ver outra coisa aqui pra gente ir. Deixa eu ver outra coisa aqui, pessoal. Textile. É. Beleza, corta logo a viagem. Mas até que essa missãozinha foi boa. Só que até então eu não sabia que tinha tanto inimigo assim pra gente matar, velho. Deu umas erradas, hein? Então vamos lá no Barry. Vamos ver, tomara que essa missão seja com o Franklin. 9 dólares. So I take it I can count on your attendance. Olha aqui, ó. Huh? At the smoking. We're what? Yeah, we're gonna bring down the government by smoking weed together in a public place. It's very effective. I'm prepared to be a martyr, friend. Are you? Shit, if being a martyr means to smoke good weed, for sure. Would you like a little warm up? You know, before you go and collect the supplies? Before I what? No. Get the supplies. Can't have a smoke in without smoke. You know, cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet protesting. Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me. We're gonna crush them with our resolve. Here. Have a little taste of that. Mano, sai daquela missão secundária de novo que não o Michael faz. Just a mellow, sophisticated high. Man, this seems a little dry. Can't you see the aliens? Man, what else are you taking? Man, this shit is garbage. Anyway, just get the stuff. It's a revolution, and then call me. Crazy motherfucker. É, parece que essa erva aqui não ficou muito boa com o Franklin não, viu? Hey, go quick before someone sees you. And look out for the cops and the monsters. They're everywhere. É, parece que não ficou beleza com o Franklin não. Galera, deixa eu apertar start aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Acho que não tem mais nada com o Franklin. Então deixa eu interagir aqui. Como assim? Não dá pra interagir com mais ninguém? Get out of here, you know too much. Are you listening to me? Go now! We can't be seen together. Mas que só até passar o efeito aqui desse negócio aqui desse maluco. Oh, the cops ain't told you that it's a conspiracy! Run me alive! The reptilians have come for my soul! Caramba, velho. Eu tenho que despistar da merda da polícia. Beleza. Beleza, pessoal, consegui despistar. Deixa eu apertar start aqui. Esperar aqui o carregamento dessa parada. Estranhos doidos. Beleza, então com o Franklin não tem mais nenhuma missão, né? Deixa eu pegar aqui o... Ah, cara, vou pegar o Trevor. O Trevor é mais louco. Deixa eu pegar. Essa missãozinha secundária foi muito chata. Só foi pra desfitar das polícias. Eu achando que o Michael ia... Aliás, o Franklin ia pegar alguma lombra louca, hein? Que nem o Michael pegou de alguns alienígenas. Só que essa dele não é da boa, não. Ih, vamos lá. Flying the flag for U.S. manufacturing. It ain't so easy being a grandfather. Whatever. Beleza. Agora vamos tentar sair dessa parada aqui, desse lixo do... Do escritório do Trevor. Beleza.
eu apertar start aqui de novo. Beleza. Mano, o que que tá acontecendo? Não tem mais nenhuma missãozinha pra gente fazer aqui? Corrida off-road. Garagem. Deixa eu ver aqui. Triatlo. Não. Deixa eu pegar o Michael. Bora ver aqui, pessoal. E, pessoal, lembrando vocês que estão aqui até agora assistindo meus vídeos, dá uma curtida aí para ajudar o canal. E o equipamento militar não está mais disponível para ser roubado. O outro comboio está a caminho. Beleza, deixa eu apertar start aqui. E deixa eu ver se tem alguma missão de repente fazer. Como assim, velho? Não tem nada pra gente fazer nessa parada. Deixa eu dar o fora daqui. Eu tô sem saber o que fazer, pessoal. Beleza. Marinha. Subo bom triatlo. Corrida. Golfe. Isso aqui é o quê? Isso aqui vai ser o quê, velho? Bora lá ver o que vai acontecer, pessoal. Deixa eu pegar um carro. O Michael não tem nenhum carro por aqui, né? Opa, escutei um tiro. Tem um carrinho logo ali. Eu vou pegar ele pra gente ver o que vai acontecer naquela parada ali. Beleza, esse aqui é customizado, ó. Um El Camino. Placa preta. Beleza, bora lá. Opa, opa, opa. Vamos ver aqui. Um comboio para transportar o carregamento de equipamento militar. Deixa eu apertar start aqui de novo, pessoal. A gente não vai precisar mais ir aqui, ó. Opa, cadê a parada? Aqui, ó, porra. Bora lá, rapidão. Um comboio está transportando um... Nem deu tempo para me ler. Bora lá, rapidão. No hangar. Acho que vai ser naquele mesmo local, né? Que a gente pegou aquele avião, né? O helicóptero lá, que o Trevor pegou. Então vamos lá, rapidão. 3 km até a gente chegar lá, um pouquinho longe. Vou fazer o seguinte, pessoal. Quando eu chegar lá, eu volto com vocês. Essa viagem aqui é muito longa. Beleza, pessoal. Chegamos aqui. O equipamento não deve ser destruído. Intercepte-se. Mas... Intercepte-se, equipamento aqui. Cara, vai ter que roubar aqui, bicho. Como é que a gente vai poder fazer isso? Só pode estar nesse... Bora, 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 bora! Bateu o laboratório. Cara, foi tão fácil assim. Beleza. Mano, o Michael tem coragem, viu, pra fazer essas paradas aqui, velho. Agora vamos só dar o fora daqui. Tomara que ninguém venha atrás da gente. Que provavelmente vem. Alguns militares. E ele não. É, acho que vem sim, atrás da gente sim. Quase 2 km aí, pessoal, até chegar no nosso laboratório. Beleza, vamos só dar o fora. Vamos acelerar tudo aí. Nosso caminhãozão militar. Beleza. Mano, por enquanto é bom que a gente tá dando uma distanciazinha boa nos caras, viu. Ó, tô escutando o tiro.
Tô escutando tiro, barulho de tiro aí. Beleza. A mulher correndo, velho. Que coisa louca. Corre, porra. Tem que botar na garagem aqui, velho. Elimina os guardas. Sai daí, porra. Cadê as armas? Caramba, velho, tu vai morrer daqui. Tem muito inimigo. Sai daí, Mike. Eita, caramba, a gente vai falecer. Anda no carro. Vamos atropelar todos eles, pessoal. Isso aqui já era. Isso agora deu? Isso agora deu, pessoal. Atropelando todo mundo. Entra na porra do caminhão aqui. Missão cumprida. Equipamento. Maquinário militar. Beleza. Tudo pronto, né? Vou apertar aqui start de novo. Ah, Lester, tá chamando. Les, that military hardware we needed. It's parked out back of Trevor's office. All right, we might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab. Beleza, encontrar aqui no laboratório. Mano, eu fiquei com medo da gente falecer ali agora, viu? Bora entrar aqui no laboratório do Trevor. Será que vai ser aquele assalto lá que a gente tá combinando? Já deu meia hora de gameplay. Mas com os cortes aí dá pra gente diminuir um pouquinho, pessoal. O golpe do Paleto Bay. It's not inappropriate. It's another one of your fucking disasters. That's what it is. First you take a hostage against my advice, and then you start some kind of crazy high school romance with her? Are you nuts? She's a 60-year-old housewife! Wow, she's 57! And she thinks that I'm mature. Yeah, well, let me tell you something. 30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane. You're not making my situation any easier. Oh, there's a surprise. I knew it would become about you. I miss my family. Oh, you're full of shit. All you ever did was ignore them, and now that they're gone, you miss them. Fucking incredible. I'll tell you what's incredible. Fucking incredible. Hey! You mother... Hey! What? Enough! You got me out here. You wrote me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos. Hello, Franklin. What's up? All right. Here's the shot. We're going to Paleto Bay, and we're gonna do this thing. Any questions? Comments? Yeah. I miss Brad. That crazy motherfucker was with us now. He would have loved this. Instead, he's gotta enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary. Thanks for sharing. Anybody else? What about me? You'll be waiting for them by the river, handling the getaway. All right. Now, these three go in. You grab the tape. A rendezvous with you, and you get out of there. Is that a work for everyone? Great, let's go. Ok, vamos lá, né? Let's get this done. Paleto Bay. Paleto Bay. Entre na van.
Deixa eu só apertar start aqui. Aí. Valeiro Bay. Essa van aqui é do Franklin. Lá do início do jogo, né? Quando ele vai interagindo com o Lamar. Yeah, I was the driver on the job my boy Lamar pulled. Guess it's the same kind of shit we doing now, right? Nice, bro. What was the take? Shit, I don't know, man. I can't remember. Come on. Everyone remembers their first score. Shit, not me. Huh? Mikey, bro, what was your first bank score? 88, outskirts of Carcer City. Took a small franchise for 10G. Yeah, things were easier back then. Yeah, 25 years ago. Jesus! Chef, will you tell these gentlemen about your first job? T, man. You could just as easily. You tell them. I'll do a sanity check. Trevor, the ultimate judge of sanity. Well, it was part of the interview process, I guess is how you'd call it. Trevor knew I could cook, wanted to see if I could handle myself. This cash for gold guy comes through town. Stood to reason he had funds. Next thing, we're burying him and his bodyguard in the junkyard. Well, most of them anyhow. 50K. He did fine. He's better at all aspects of the job now, from killing to dismemberment. Hey, your turn to share, kid. I told you I don't remember the details, man. Leave him alone, Trevor. This is an important moment, Michael. Here we are, on our way to almost certain death, bonding, pouring our hearts out, and this guy is sitting here, soaking it up and giving nothing in return. Hey, if he don't remember... If he don't remember, I'm supposed to trust this man with my life, and he don't trust me with the details of his first bank job. Well, how about you? Why don't you share with the group? I'm here. I'll back the facts. The checks cash place? I went in, took him for $8,000, walked out. Yeah. It was a bit more complicated than that, though, wasn't it, T? Maybe I knew the guy. Maybe he ID'd me. Maybe you did 6 months. Maybe I was out in four, and that, children, is why we don't leave witnesses. That, children, is why you don't rob people that you know. Ah. Franklin, share? Yeah, come on, kid. It can't be worse than Trevor's. All right, man, shit. Okay, the score was like 2 stacks, man. 2G, take home on your first gig? Fuck, that ain't bad, man. Man, the whole score was 2 stacks. Only I didn't see none of that shit. Dive pack went off, homie. Money was useless then. Dive pack? You amateur! Galera, foi o seguinte, eu vou continuar essa missão aqui no próximo vídeo, pessoal, porque agora eu tenho que buscar meu filho lá na creche, velho. E eu agora que eu lembrei, já é 9h55 e ele tá saindo 5 horas, aliás, ele tá saindo 10 horas da manhã. Então é o seguinte, eu vou finalizando o vídeo por aqui, espero que tenham gostado. No próximo vídeo a gente faz a continuação aqui dessa missãozinha aqui do Paleto Bay. Até a próxima... Tchau, até o próximo vídeo.